De falar porque o ronco tá ficando. Eu esqueci de dizer, ele é tração traseira. Onde eu tava mesmo? Assim, uma vez da gente identificado, consegui ter identificado todas as tabelas de gestão desse motor, certo? Certo. Acho que a gente precisa voltar agora. Passar pelo túnel de novo, voltar para a realidade e entregar o carro. Outros elogios que eu ouvi, piloto de Fórmula 1 muito famoso também concordou comigo e disse que esse é o ronco V12 mais bonito que ele já ouviu. E olha que lá tem autoridade para falar, certo?